Espartana, tá ligado? Vem, vem, vem. Fala, galera, boa noite, galera. Vou estar mostrando aqui agora, chegou do correio ainda agora, né, uns brindes, algumas coisas que eu mandei fazer na comemoração dos 100k. Não consegui parar, tô com ninhada aqui em casa, tá difícil. Tô pernoitado, eu e Débora. Mas eu vou mostrar aqui algumas coisas que serão sorteadas. Fora as camisas, rações, canecos que eu mandei fazer. E tá chegando mais coisas. Assim que chegar tudo, eu vou reunir e vou estar fazendo um sorteio. Vou mostrar para todos do canal, todos, valeu? Mas antes, vou mostrar aí o amigo que fez. Fala aí, meu amigo, mostra aí como é que foi. Saindo do forno. Então, galera, foi esse amigo aí que fez, né? Ele tem uma loja, uma fábrica, eu não sei. Ele trabalha com esse tipo de confecção. É gráfica, né? Obrigado, Débora. Eu tô sem dormir, a mente não tá pensando, cara. Nem eu, nem Débora. A gente tá falando as coisas. Não vem, cara. 24 horas, não. Já tá quase 36 horas sem dormir. Ele tem uma gráfica aí e presenteou a tropa aí com algumas coisinhas aí que vocês vão ver agora. Débora vai abrir. Pera aí, galera. Abre, Débora. Abre, Débora. Ah, eu vou dar um pause aqui que os filhotes estão chorando, galera. Pera aí. Pode? Bora, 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 bora. Vamos ver o que é isso. Tá gravando. Tá gravando. Vamos ver o que a tropa ganhou. Vamos ver. Lembrando que os cães já cheiraram. os cães treinados antibomba. Ah, entendi. Agora eu entendi a sua piada, Débora. Sua piada anda muito boa, né? Você sem dormir. Agora que tá pensando mais, hein? Não entendi nada. Tô elogiando, Débora. Vou dar o pause, Débora tá demorando. Pera aí. Vai, vai, pode ir, Débora. Já foi. Vai. Tirei o pause. O que vai ser sorteado na tropa? O que é seu? O que é da tropa? Pera aí, vamos ver. Eita, moleque danado! Deixa eu me afastar que esse bicho parece um lençol. Eita, levanta aí, Débora, pra mostrar, Débora. Pelo amor de Deus, vamos valorizar. Débora, levanta aí pra mostrar, minha filha. Ai, meu Deus. O tamanho dessa tua valoriza, Débora, não é sempre não. Isso é um... Isso aí é, é uma toalha da tropa espartana, meu irmão. Deu um milho igual. Você vai pra praia com um negócio desse aí, o sol até vem mais forte, meu irmão. Olha lá. Pô, o que o amigo fez? Coisa monstruosa, galera. Deixa eu pegar de longe aqui. Eu quero ver. Viu, não? Olha aí o mistério. Maneiro, né? Bota ali. Quer botar do outro lado? Esticadão pra gente... Peraí, vou ver os outros. Então vai lá. Abre aí. Deixa no canto aí. Abre no canto aí. Ah, moleque, ela tampou tudo, meu irmão. Coisa linda do papai. Que é isso aí? É igual. É igual? Dois? É claro, né, velho? Isso é uma minha, né? Não, não é. Não é, não. Ah, é porque uma é pra sortear pra tropa. Uma eu comprei, galera. Como ele me deu uma de presente, aí eu falei, não, então eu vou comprar uma pra sortear na tropa. Uma ele me deu e uma eu comprei de presente. Ah, não, e essas toalhinhas... Eu não acredito que era minha, que ele falou que ia mandar pro meu Não nome. Mandou a sua? Não. Vê aí as toalhinhas. Não, você vai... Ó, tem gente que vive chorando de barriga cheia. Ah, Lola, tá de cabeça abaixo, né, Débora? Tá de cabeça abaixo, Débora. Ah, fala o que é isso aí, Débora. Fala o que é isso. Isso aqui é um protetor pra cadeira de prova. Até pegar a cadeira. Ô, peraí, vou dar um pause pra pegar a cadeira. Peraí. Eita, caramba! Peraí, não precisa amarrar, não. Vai estragar o desenho do Spartacus, né, Débora? Não, calma. Não precisa agarrar não, mira aí. Coisa linda, protetor de cadeira que ele deu pra Débora de brinde, galera. Gente. Né? E com o símbolo do isso daqui, canal da Débora. Olha, deixa eu botar ó.
Esse aqui é o símbolo do canal da Débora, galera, ó. Cheio de cozinha. Ai, detalhe, eu fui pra praia com a Alex, e chegou lá, nós fomos reconhecidos, né? Ah, eu sigo você no seu canal. E aí, Alex? E assim, a gente tava lá legalzinho, né? Imagina quando eu tivesse entrado aqui. Aqui? Olha isso. Ah, meu irmão, a praia de longe vai ver que tem soldado da tropa. Galera aí, cara, que parada maneira, cara. Pega lá a toalha lá. O nome dele? Gustavo, né? Ah, eu não lembro. Gustavo. Gustavo. Gustavo, muito obrigado. Eu adorei. Valeu, Gustavo. Gente, toma cuidado, tá? Porque o outro roubaram. Então, se você vê uma pessoa aí que não sei. Ah, fala o que aconteceu. O Gustavo, galera. Não. A primeira vez que enviou. Roubaram o correio, os correios. Né, o correio, no caso aqui. E a nossa encomenda foi levada embora, cara. Assaltaram, né? E 10 toalhinhas de mão. Cadê, Dé? Bota aí. Eu mandei não, pra ver. Se você vê alguém na praia que não seja eu com 10 daqui, é roubo. É roubo mesmo. Se não foi sorteado pela tropa, tá valendo ouro agora os mantos da toalha da tropa. Aí, toalhinha de mão da tropa. 10 eu mandei fazer pra sortear. Mandei fazer essa gigantona também pra sortear. Pô, dei mole, era pra mandar fazer isso. Na hora eu nem pensei. Ó, uma daquela ali é presente que ele me deu, a outra eu paguei pra sortear. 10 toalhinhas dessa aqui pra sortear. Ah. E agora ele tá fazendo as camisas. Mas a camisa não é desse tecido de abadá, não. Vai ser camisa mesmo de algodão, 100% algodão. As camisas de maneira que ele tá fazendo. Gostei, já vou dar uma... Né? Ele só pediu pra que desse um tempinho por causa do Dia das Mães. Ele tá cheio de encomenda. Aí vai passar o Dia das Mães, ele vai pegar e vai fazer. Tá só esperando, galera, chegar os canecos. E eu tô juntando material, ó. O sorteio dos 100k vai acontecer. Fora os mantos da tropa, as camisas que estão guardadas. Camisas que nem eu vendo, nem eu tenho. Mandei fazer também um modelo novo, né? Um modelo diferente daquele que eu dei pro Francisco do Bora Brasil. Ainda tem um outro modelo, que serão 3 modelos de camisa. Toalha. Camisa da IBC, que eu ganhei da Beatriz Taxi lá no evento. Ração que o Kennedy deu. Né, caneco que eu mandei fazer, abridor, tudo com o símbolo do Esparto, galera. Então é isso aí. Muito obrigado aí, Gustavão, né? Isso é pra Gustavo, né? Acho que é. Eu sou ruim de gravar nome pra caramba, telefone pra contato dele tá aí. E é isso aí, galera. Recuar, nem pra pegar impulso. Logo, logo, chegará o sorteio, né? Já completamos 100k. Espero que os soldados verdadeiros ganhem todos os prêmios. Tamo junto, galera. Foi! Não, sem praia. Filhote tá aí, minha filha. Minhada tá aí. Tchau. Espartana, tá ligado? Vem, vem, vem. Se você não tá ligado, escuta o que eu te falo. Pode vir me afrontar, porque meu canil é brabo. Aqui é competição, isso aqui não é gincana. Senta e chora quando chega a tropa espartana. Argos, esse cão é magnífico. Porte bem cuidado, tá ligado? Segue invicto. Sempre na humildade, nossa luta não acabou. Toda equipe se reúne pra o The Best Show. Se você não tá ligado, escuta o que eu te falo. Pode vir me afrontar, porque meu canil é brabo. Aqui é competição, isso aqui não é gincana. Senta e chora quando chega a tropa espartana. Argos, esse cão é magnífico. Porte bem cuidado, tá ligado, segue invicto. Sempre na humildade, nossa luta não acabou. Toda equipe se reúne pra o The Best Show. Espartana, é raça bruta de verdade. Espartana.